ficar em pé. Eu não quero que ele venha cair dentro da minha guarda, eu não quero isso. Tá? Então aqui, ele está querendo passar, ele está querendo bater, né? Vai querer passar minha guarda aqui, ó. Ó, eu estou lutando com ele aqui, né? Ele está querendo passar. Certo? E aqui eu saio. Então é isso que eu quero fazer. Eu não quero ficar com as costas no chão o tempo todo. Tá? Isso pode acarretar para mim perigo, né? Perca de energia e não sei. Às vezes ele não tem nenhum parceiro, mas alguém se mete para ajudar e vem por trás e chuta a minha cabeça, né? Ou vem chutar, eu não tenho como lutar com os dois na posição horizontal.